Bem-vindo a Summoner's Rift. Segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas. Fui forjado para destruir, e você está no meu caminho. Come on.
escapar. Da equipe vermelha foi destruída. A equipe azul foi destruída. Ah!
tropa. A equipe azul foi destruída. Neutralizado. Thank you.
destruída. Destruída.
escapar. Thank you.